Olá, meus amigos, sejam bem-vindos aí a mais um capítulo das nossas aventuras da vida real. Olha que lugar especial que nós estamos hoje. Associação Flor de Cerejeira, judô para todos. Aqui tem uma história maravilhosa de superação entre um pai e um filho, uma história de amor pelo judô. Enfim, vocês vão conhecer e preparem-se. Hoje o negócio vai ser emocionante. Quem vai nos receber é o pai de todos. Nosso querido amigo Romeu. CC Romeu, obrigado por nos receber aí. Vamos bater um papo. Vamos entrar em casa. Opa! Então aqui estamos entrando na associação. Olha que lugar maravilhoso. É um lugar diferenciado. O CC Romeu mudou para cá há pouco tempo. Tem muitas coisas para serem feitas. Ele vai contar para nós um pouquinho dessa história de superação e sucesso. E que envolve o judô, né? O judô é a mola mestra principal dessas ações que fazem as coisas acontecerem. Então estamos aqui a nossa companheira de viagem, já na estrada, e o Formando Campeões para a Vida pelos tatames do mundo hoje, aqui na Associação Flor de Cerejeira. Daqui a pouco já vai ter uma aula, a gurizadinha já está se arrumando, e vamos tomar o tempo do Sensei Romeu, rápido para não atrapalhar a aula, mas com certeza vai ser fantástico. Hoje tem tudo para ser muito emocionante. Nós estamos falando aqui de Campo Grande ainda, capital do Mato Grosso do Sul, e viemos visitar esse espaço, que é um espaço muito abençoado. É um espaço onde as crianças aprendem judô. É um projeto que o Sensei Romeu começou do seu coração. Que bonitinho esse espaço. Aqui é um espaço que todo mundo se dá muito bem. Olha lá, a dona da casa. Conhecendo o novo chefe. Tá todo mundo aí. Família. Aqui. Tem esse cara aqui que também faz parte da associação. Que está fazendo, ajudando também, né, Romeu? Ele faz uma terapia aí. E ele é o xodó. Professora Ana, tudo bem? Como é que tá a senhora? Muito obrigado por abrir as portas aí. Fica perto aqui, vamos conversar com o casal. Fica aqui, ó. Quer falar aqui? Esse aqui é o. É o programa da vida real, né? Vocês fiquem à vontade. Bem, gente, esse casal aqui, eles fazem um trabalho maravilhoso, né? Com a meninada já faz algum tempo. E a gente é amigo de longa data. E não é de agora que eles vêm fazendo esse trabalho. E também não é porque apareceu na TV Globo esses dias que nós estamos aqui. Já faz dias que eu falei pro Romeu que eu queria estar aqui perto. A gente vem acompanhando desde sempre. E eu queria externar para os amigos do judô toda a gratidão que a gente tem pelo que vocês fazem. A gente vê muita gente trabalhando pelo judô, mas como vocês, não tem muita gente no Brasil, não. Tem pouca gente que faz esse trabalho do fundo do coração. Fique à vontade aí para dar um alô para a galera do judô aí. Obrigado a todos. Seja bem-vindo, CC Nicodemos, Associação Flor de Cerejeira. As portas estão abertas para toda a família do judô. É gratificante o trabalho que eu e a Ana estamos desenvolvendo juntamente com essas crianças especiais, que são os autistas. Eu desenvolvi esse trabalho para o meu filho, né? Hoje com 20 anos de idade. Uma coisa muito bonita de se ver. A transformação, não tem preço que pague o nosso trabalho. É gratificante ver todos os dias essas crianças evoluindo, vendo crianças de baixa renda vindo estudar judô, tendo um propósito na vida de ser pessoas do bem, cada vez mais, né? E eu só tenho a agradecer a Deus, agradecer a oportunidade de conhecer um gigante do judô, que é o Sensei Nicodemos, né? E outros mais que são amigos nossos. Um grande abraço também ao meu mestre, professor, né? Que hoje eu me sinto cada vez mais perto do Japão, né? Que se eu não tivesse conhecido o Sensei Makakeba, eu talvez não teria essa bagagem para poder passar para essas crianças. E hoje estamos na frente de um grande gigante também, que veio com uma enorme bagagem, veio com uma construção muito maior para passar para nós que somos menores ainda, estamos crescendo no dia a dia, que é o professor Nicodemos, que esteve no Japão. Hoje é uma referência para nós aqui no Mato Grosso do Sul, como um professor de um alto nível técnico, tá? E estamos aí. Meu, o gigante aqui é você, cara. Pelas suas ações, pelo seu trabalho, pelas conquistas. E é muito bom quando a pessoa tem gratidão
se lembrar das pessoas que te ajudaram, né? O Sensei Macaquebo é uma referência. Muita gente conhece só o Sensei Macaquebo pelo centro de treinamento de bastos. Mas o judô dele é muito maior do que o judô competição. É o judô gente, o judô ser humano. E aqui, a gente fica em paz no seu lugar. É claro. Parabéns, eu me sinto aqui literalmente em casa. Eu gostaria que você contasse um pouquinho da história do projeto Flor de Cerejeira e como nós chegamos aqui. Como nós estamos aqui hoje nesse espaço maravilhoso. É um espaço, como você disse, que ainda está em construção, mas que com certeza vai fazer a diferença na vida de muitas e muitas crianças ainda. Conta para nós um pouquinho dessa linda história aí. Bom, Flor de Cerejeira, ele é um trabalho feito com muito amor e carinho, né? De um pai. Quando a gente entrou aqui, isso aqui estava uma floresta amazônica. Estava muito feio, né? Mas existe uma coisa bonita na vida que se chama-se Deus. E ele, quando ele prepara uma pessoa, ele vem com força para a gente poder trabalhar, fazer esse espaço se transformar dia após dia, né? E eu agradeço muito aos amigos, companheiros, colaboradores, aos pais, porque nada disso poderia ser realizado se os pais não estivessem junto com a gente. Os pais estão aprendendo hoje o verdadeiro judô, se doar, ajudar, aprender a ceder. Essa conquista, quando eu falo que é um mérito seu e da Ana, do casal, porque para ter isso tem que ter uma coisa chamada credibilidade. E essa credibilidade vocês alcançaram com muito sofrimento, com muita dureza, a gente que acompanhou o início, né? E hoje a gente vê essa estrutura cada vez mais completa. Você tinha começado um trabalho somente com os autistas, hoje você já tem uma turma de crianças que não possuem necessidades especiais. Ou seja, as pessoas estão enxergando o valor do seu trabalho e a gente se sente muito orgulhoso, né, de estar aqui bebendo dessa água, sentindo essa emoção, essa energia positiva. Fala um pouquinho mais sobre o trabalho com os autistas. A gente sabe que você começou por causa do seu filho, mas é um trabalho no Brasil que é invejável, no bom sentido. Quantos autistas você já trabalhou? Eu acompanho você, né? Eu sei a capacidade dessa meninada. Eu já acompanhei o menino chegando, às vezes o menino que nem se comunicava, e o menino fazendo um trabalho com judô maravilhoso. Fala mais um pouquinho sobre você. Bom, hoje nós estamos na associação com 47 autistas. Nós chegamos a ter 70 autistas e 30 crianças de baixa renda. Devido à pandemia, reduziu o público. Estamos fazendo atendimentos em horários específicos, né? Para não ter tanta aglomeração com as crianças. Hoje, aqui na associação, estamos com 37 crianças. E cada vez mais chegando mais crianças, né? Com várias síndromes. E para nós está sendo um estudo, dia após dia, né? Eu falo que eu não conheço tudo, eu aprendo com eles. Graças a Deus a gente está tendo essa evolução, eu e a Ana, cada vez mais com essas crianças, né? E a gente sabe, Romeu, que vocês percorreram esse longo caminho, foram atrás, no teu caso, né? A Faculdade de Educação Física, estudando sempre, buscando uma pós-graduação. Qual a importância desse conhecimento para a sua vida, já que você começou com o judô que você já amava, o filho que amava mais ainda, e pôs o judô em prática ali como uma terapia, e hoje a parte acadêmica, pelo fato de você ter buscado a educação física, isso te abriu mais portas, te ajudou mais? Ajudou sim, abriu mais portas, trouxe mais conhecimentos, teve muitas coisas que a gente aprende na prática, mas quando está na teoria, a gente vai cada vez melhorando, né? Se lapidando. É isso aí, pessoal. Mais uma aventura da vida real, dessa feita com um aprendizado enorme, um aprendizado voltado para a cidadania, para o amor fraterno. Sensei Romeu faz um trabalho maravilhoso com os autistas e alguns portadores de necessidades especiais. É um cara que faz esse trabalho voluntariamente, começou por causa do seu filho e os resultados dele são incríveis. Ele é uma referência para nós
uma pessoa muito querida, ele e sua família, e estive muito feliz hoje em poder estar junto com eles. Se você gostou, se inscreva no nosso canal de Gorocano Brasil, deixa o like, vem com a gente.